para mais um vlog e hoje vamos à praia. Vamos o quê? Vamos ver, supostamente, está a decorrer neste momento um campeonato de bodyboard na praia de Viana, em Afif. Como é? O que é que se passa e tal e tal. Como por enquanto ainda temos tempo para matar, antes de irmos para Lisboa. Não é, baby? Por isso estamos aqui a aproveitar um bocado em Viana. Claro, aproveitar o que Viana tem para nos oferecer. Antes de ir trabalhar. E pronto, vamos vlogar hoje. E gostava de vlogar todos os dias, mas com a preguiça que nós estamos. É o tempo. Mas pronto, como tem estado, Gui? Hã? Como tem estado? Altos e baixos. Não, estou a brincar. Mas tem sido fixe por uma parte desta fase da nossa vida. Mas pronto, também frustrante ao mesmo tempo pela procura de apartamentos, procura de uma vida nova, não? O mais difícil é estar sempre a procurar um apartamento. Por acaso. O que é estranho, porque me surpreendeu, porque pensei que o apartamento até fosse o mais fácil, não é? Tendo em conta que é Lisboa. Yeah. Mas afinal, encontrar algo que nós gostemos, uns preços que nós podemos, é difícil. E a coisa que ainda também temos reparado, bué, quer dizer, eu, pelo menos, é que tem bué de fakes em todos os sites. Bué. Não, na Casa Sap é o mais. Tem muitos apartamentos do género. 600 euros. 600 euros, já, exato. Por 240 metros quadrados. Coisa. Impossível. Em sítios caros. E no centro de Lisboa, do género. Perto das Nações, na Avenida das Novas, e aí, nessas zonas, sabemos. É bem 1000 euros, 900 e tal, cada vez. Perfeitamente que não dá. Tudo com bom aspecto, não é? Todos modernos, todos. Yeah. Mas pronto, devemos de encontrar, não é? Claro. Por isso, pessoal, quem tiver contactos imobiliários, deixem nos vossos comentários. Ou se algum de vocês vier alugar um apartamento. Vamos iniciar. Uau, o rio! What if we run away? What if we left today? What if we say goodbye to safe and sound? What if we're hard to find? What if we lost the minds? What if we let them fall behind and they're never found? And when the lights start flashing like a photo booth and the stars exploding, we'll be fireproof. My youth is yours, tripping on skies, sipping waterfalls. My youth is yours, run away now and forever. My youth is yours, a truth so loud you can't ignore. Chegamos, pessoal! Mas também não tem muita gente, foi não? Pelo menos não parece. Chegamos, pessoal. Yeah. Chegamos e. E tem ali, pessoal, nós viemos por ali. Está completamente vazio desse lado, mas ali é que se passa todo o fun. Tem pouca gente, eu pensei que era como nos campeonatos de surf onde tem milhares de gente, mas o bodyboard não atrai se calhar tanta gente, não é? Last wave of yellow, 3.4. Doesn't count for his best wave. Não se vê nada. Yellow, your last wave, 3.4. É fixe. Ai, está ali o gajo. Pois é, está ninguém na praia, fantástico. Eu adoro esses dias assim quando não tem ninguém na praia. E está calor, até está-se bem, eu estou manga curta. Olha ali, os gajos para ver. É, estou a ver. Música.
está muito sol. Para outono e agora azul. Está muito melhor que dia de verão. Está-se mesmo bem. Pessoal, voltamos, já vamos embora. Foi mesmo bem fixe, mas já acabou agora, são 3h30, que eu vou fazer. Não sei se vai ter mais, mas por enquanto. Acho que era a última. Não havia mais ninguém. Mas foi bem fixe. Está mesmo sol. Não tem ninguém. Mas está mesmo bem, está mesmo fixe, foi mesmo fixe. E amanhã voltamos. É que até dia 25. É durante uma semana, não é? É quase. Ondas. E pronto, e a próxima então acho que é Nazaré. Nazaré. Antes daqui de Viana foi Sintra. E agora Viana e depois a Nazaré. Uma coisa assim do género. É, depois vou para as Canárias. E foi bem difícil. E agora vamos para casa e vamos filmar os vídeos. E pronto. Ah. E vamos outra vez à praia, estamos com saudades. Já, um vídeo para o nosso canal e um vídeo para o meu canal. E agora vamos dar uma volta. Vamos tirar a máquina. E aqui está a tirar a caminheta. Está a tirar o carro da garagem. Ponha cá, tira o carro. Agora que eu quiser. Que garagem apertadinha. Que doçura de mulher. E acabamos bem de cedo por acaso, ainda só são 7. 7 da noite. Vamos ter gasolina à minha mãe? Já. Yeah. Aqui estou. Estamos num carro diferente. Mas já o Central era de 7 anos mesmo. Sim, são iguais. Vamos jantar. O que é que vamos jantar? Vamos ver para outros. Vamos comer um peru. Um peruzinho com massa. Bifes de peru, não, peru caralho. Sim, bifes de peru, obviamente. Com massa. Essa feira, e eu também. E quando vimos isso, nós pensávamos que eu pensava que era quarta-feira, justamente. E tu? Também. Eu tenho a fé. Eu até temei com ela a dizer que não. O Gui tem alergias, por isso é que se vocês ouvem, ouçam. Ouvem. Ele a espirrar muitas vezes e quem era? Os pais. Se ouvem ele espirrar assim é por causa das alergias dele. É porque sofre. Que é um ranhoso. Ranhoso autêntico. Já não precisas de pôr música num blog de fundo. Ai, o sol! Já estou a ver o sol! Eu estou toda branca! Vejam só esta maravilhosa cidade, aldeia. Até tranquei a língua. Cuidado, beijo. Oi, pessoal. Estou no computador agora e o Gui. Estou a ver a televisão e estou outra vez. Ranhoso. Está a ver um filme e eu estou a ver. O que nós filmamos hoje, assim, vou tentar fazer pelo menos este vlog e o vídeo para o meu canal, assim temos um vídeo cada um, e assim amanhã faço o vídeo
de a nossa tag amanhã. Amanhã? Yes. E amanhã vamos vlogar outra vez. Não sei como é que vamos chamar este vlog, então. Se vamos vlogar todos os dias. Vai ser do Championship Bodyboard. Day War. Se participasses, era capaz de chamar isso, mas... Então pode ser... Nós ficámos na hora aí, ó. Ficámos na hora mesmo, estou a subir bem. Mas está, por acaso, está bem bom. Tem por acaso, sei que não vamos dar a isso. Eu estou aqui neste computador. Porque tenho que guardar todas essas fotos e vídeos no nosso disco rígido. Assim está tudo arrumadinho. Porque senão ocupa muito espaço. E eu guardo tudo em pastas. Aqui no meu HP é todo fodido, mas ainda funciona. Com este ratinho. Porque as teclas deixaram de funcionar. Mas pronto, para guardar isto serve perfeitamente. Voltamos. Já são horas de dormir, como podem ver. Por isso é que estamos a falar super baixo. Já tirei a make-up. E é meia-noite e 9. Não sei se viram, mas pronto. E estamos prestes a fazer pipocas. E vamos ir para cá. E o Gui ainda está com a alergia dele. E estamos a fazer pipocas porque vamos ir para a cama ver um filme da Netflix. Está à procura do livro. E estamos à procura do milho. Agora, um pouco de óleo, não é? Para não colarem. Um bocado de óleo. Mete-se o forno mais ou menos. Mais não ou menos muito alto, não muito baixo. Médio. Médio. E depois metes já o sugar. É? Não, primeiro metes o milho. Ah, sim, primeiro o milho e depois mistura-se, né? É só tipo cobrir o fundo. Mais, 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 mais. Faz muita diferença. Só não parece cocaína. Depois mistura-se. Não parece cocaína? Parece. Se a National Geographic estivesse aqui, aparecemos já lá. Nas fronteiras. Já se começa a ver elas a soltarem. Já temos pipocas! Parece que estamos a ser muito bombardeados. O que é que fiz? Baratas todas. Resultado, passam de 5 minutos depois. Passam de 5 minutos depois. Resultado, passam de 5 minutos. Pessoal, vocês têm que desculpar porque eu sou francesa e às vezes eu faço frases em francês e frases em português e por isso faz uma mistura meia bizarra que o Gui até nem percebe. E eu queria dizer 5 minutos depois, temos pipocas. Mas acho que não é lá acabado. Pessoal, já temos as pipocas e... Tudo o que é preciso para ver um filme, basicamente. O filme? Eu só vou-vos mostrar qual é. E vamos dormir. E o filme é este, Expelled, Expulso. É, deve ser comédia. É, deve ser mais fixe. E pronto. E espero que tenham gostado deste vlog. E. Voltamos amanhã. Voltamos amanhã. Boa noite. Boa noite, gente. E até amanhã. Normalmente. Só que stay safe. Usa uma camisinha.